Pulse by Abarth 1.3 turbo, 185 cavalos. Salvo engano, esse carro é 2023. 000. Olha essas rodas, escorpião da Abarth, pão de pneu, escape retrovisor, adesivo. Essa traseira ficou simplesmente linda. Pessoalmente ficou muito agradável. Turbo 270, que se refere aos 27 kg de torque. Vamos ver se ele é bom de porta-malas. Será que é? O botão é igual o da Jeep, para baixo. Porta-mala bem acabado, não dá pra ver lata aqui. Step, vamos ver, do tipo bicicleta, infelizmente. Luz de iluminação amarela. Desembaçador. Eu diria um porta-mala ok. Espaço traseiro bom. Ó, tem saída de ar-condicionado atrás. Levando em consideração que a versão topo de linha, tá bom. Bem bom. Agora aqui dentro, que é simplesmente uma maravilha. Acabamento soft touch só aqui, plástico duro. Deixa eu ver aqui se eu... Couro, não é couro, é um tecido sintético que imita uma fibra de carbono, mas mesmo assim é costurado, é macio, esquisito. Plástico duro, multimídia grande, bonito. Esse volante, muito bonito, boa pegada, muitas funções. Botão Poison, ó. Um do cluster do painel, fica todo do mapa. Auto Hold, freio de mão eletrônico, manopla de câmbio já conhecido do atual grupo FCA, que é a chave dele, também já conhecida, que ficaria o logo Abarth. Preço 134 mil, tá aqui na concessionária Seminovos H Branca. O carro tá com 15 mil km. Carro bem bonito. Forro do teto preto. Retrovisor eletrocrômico. Vamos ouvir o ronco. Achei que ele pipocasse, não pipoca. Vamos olhar o cofre do motor. Ficou aberto. Turbina, luz de arrefecimento, tudo ok, bem bonito. Capô nunca sacado, carro zero, bem feinho, bem bonito. Deixa aqui. Lembrando sempre de soltar o capô, nunca bater ele com a mão. Mas é isso.